Salve galera, beleza? Batalha na área com mais um vídeo, mais um gameplay. Hoje volto com Batman Arkham Knight, com a DLC liberada de setembro, né? Que é o pacote Batmóvel Tumblr 2008, né? Baseado. Também tem uma nova skin do Batman, né? Que é, bom, esse aqui em setembro, bloqueio do Departamento de Polícia ainda tá bloqueado, ainda vai liberar. E esses outros em outubro. Vamos ao Tumblr. Vamos dar uma olhada aqui no expositor. Esse Batmóvel, baseado no filme Cavaleiro das Trevas, né? Batmóvel Tumblr de 2008. Pra mim, um dos mais legais Batmóveis de todos, cara. Ele é muito dark mesmo. Eu gostei demais desse Batmóvel, mas muito diferente de todos os Batmóveis dos quadrinhos, né? Vamos dizer assim, e dos filmes também. Ele parece mais um tanque, né? Mais parecido com o Batmóvel que a gente usa hoje no Batman Arkham Knight. Então, o que que liberou essa DLC de setembro? Vamos lá pro dispositivo de Ra. Liberou corridas, né? Ó, Batmóvel, Tumblr, corrida de uma volta, uma única volta do Cataclisma, enfim, várias corridas. Nós vamos experimentar algumas aqui, em circuito baseado na trilogia Cavaleiro das Trevas, blá blá blá, grande filme, né, quem não lembra daquela cena do Coringa lá no filme, se não me engano, no segundo filme, o Batmóvel aparece, é muito legal, o Batmóvel vira uma moto também. Vamos experimentar a jogabilidade, vamos experimentar os desafios, né? Eu fiquei muito feliz porque cada mês tem uma DLC com um atrativo, né? Vamos lá então, vamos começar. Olha a violência, né? Faz tempo que eu não jogo. Pera aí. Faz tempo que eu não jogo Batman, cara. Tô jogando muito futebol agora. Tem algum esquema aqui pra abrir. Ah, é com o círculo. Lembrei. Ó, que legal a chuva, cara. Opa. Ai. Caramba. Mas já? Nossa, muito legal esse momento aqui, cara. Meio Rock'n'Roll Racing. Mas não sei o que tem que fazer. Eu acho que tem que esquivar, né? No mínimo. Quase combato de novo, cara. Que droga. Tá difícil, galera, hein? Tá difícil, mas a gente não vai desistir, não. Deixa eu pegar o esquema aqui. Calma. Tem que desviar, né? Tem que fazer um zigue-zague. Mas quando eu faço zigue-zague, eu passo acelerando e meu carro baixa. Se eu passo devagar, meu carro cai. Eu não tô conseguindo fazer um zigue-zague agora. Fui rápido e caí. Nossa, tá muito diferente, cara. Muito diferente do que eu tô acostumado a jogar com o Batmóvel. Desafio, já começou bem tenso então. Esse Batmóvel não chegou ótimo. Não, vamos tentar de novo, a gente não vai desistir não. A gente nem saiu do início. Vamos lá, vamos com calma. Lembrando que eu tô gravando, ainda tô jogando Batman, galera. Ainda tô jogando Batman, tô jogando The Witcher, só que tá brabo, tem muito jogo saindo. E o meu tempo tá escasso. Mas o canal aí, eu também dei uma atenção aí no meu canal principal, vamos dizer assim, meu canal número 1, né, meu xodó mais antigo, né. Quem não conhece, vou deixar aí na descrição do vídeo, também tem uma playlist no nosso canal aí. E lá tá tendo bastantes vídeos novos, né, andei colocando. Além do projeto do Esquadrão Gamer aí, que tá saindo do papel. Cara, não sei o que tem que fazer aqui, cara, tá difícil. O carro escorrega também. Se vai devagar, ele escorrega e cai, né. É física, né, tem que ir rápido. Opa, ai, quase que eu fui. Só que quando eu vou rápido, o carro bate, velho. Vamos ver. Ah, agora a gente conseguiu. Ó, que legal, velho. Abre. Droga, dei mole, velho. Ah, ainda bem que começou aqui. Vamos lá, já começamos a explorar uma parte nova. Ambientação bem, né, parecida do... Ah, caiu. Ambientação bem parecida, né, do filme, quando o Batman pega o Batmóvel e anda pela, enfim, por aquele túnel, né, onde o Coringa pega um míssil lá, uma bazuca e atira nele, quem lembra? Não deu, mas nós vamos tentar de novo, nós iremos passar essa fase. Simulação ativada. A gente vai evoluindo. E como eu dizia, pra mim é um dos meus Batmóveis preferidos, se não o mais, né. E lógico que o Batmóvel do Batman do jogo foi baseado nesse último filme, nessa última trilogia.
Ah, cara, vocês viram que eu tô esquivando, cara? Tá, calma. Pensei que ele tava pegando o esquema, mas... Vamos reiniciar, né? Acho que vai ser melhor a gente reiniciando. A gente começa do começo, né? Vamos lá, agora a gente vai passar. Não vai ter caô, a gente vai passar. Não vou editar não meus erros, não. Não vou ficar editando erro, não. Vamos na raça mesmo, a gente vai conseguir passar. Ô, Bartola! Ai, ai, ai. Vamos lá. Agora tô com sangue no zóio. Então, turbo aqui, ó. Ai, por muito pouco. Vamos mudar a câmera, vamos ver. Ah, não acredito. Olha só que moleza, galera. Ah, poxa, dei mole. Era só mudar a câmera que a gente podia passar. Bom, fica a dica pra vocês aí, quem tiver dificuldade, né? Só altere a câmera e vai devagar, que você vai passar. Não foi sem querer não, cara. Foi ali, moleza. Bom, agora vamos tentar passar a missão, né? Vamos ver se vai dar tempo. Caramba! Esqueço de apertar o círculo. No caso do controle do Play 4, né? Vamos lá. Mas bem legal esse cenário. Olha que derrapada, hein? Tô voltando, galera. Tô voltando a pegar o esquema de antes, ó. Não conseguimos completar. Demos mole. Demorou. Eu dei mole. Mas agora eu acho que eu passo, hein? Porque agora eu já sei como é que passa aquela parte. E já conheço o circuito. Pelo menos um bom pedaço. Vamos acelerar aqui, então. E vamos passar aqui. Bem caótico, né, o negócio. Ó, vamos ver, hein? Vamos ver. Tá vendo? Esse é o esquema. Agora a gente vai esquivar aqui. Essa DLC é paga, eu acho, né? Mas, eu, como eu comprei o Season Pass, eu tenho de graça. Que é de graça entre aspas, né? Porque eu paguei um preço X, né, no início. E agora tá liberando. Bom, agora a gente vai por cima. Eu já tô turbinado, hein? Agora a gente vai que vai. Só vai. Calma. De repente a gente bate recorde. Ui. Tá, vamos lá. Concluído. É. Quem persiste sempre alcança. A gente conseguiu. Não é difícil. É só pegar o esquema ali daquela parte ali que tem que trocar, mudar de câmera, né? Deu uma luz aqui em mim e eu mudei de câmera. Vamos pra outra corrida aqui então. É. Cataclisma, né? Uma corrida de uma volta. Um circuito baseado na trilogia Cruz das Trevas, ganha tempo extra derrapando nas curvas. Corra uma única volta em Cataclisma. Vamos ver então. Ó, esse Batmóvel é muito louco, velho. É muito animal. Ele, lembra? Eu acho que ele foi baseado, né? Ele foi o esboço dele foi em cima de uma Lamborghini. Tanto é que o próprio Bruce Wayne no filme, ele tem uma Lamborghini, se não me engano, toda preta, né? Parece ele pegando a Lamborghini. Eu acho que teve uma parada aí com a Lamborghini. Que se vocês pararem para olhar, lógico que é um tanque. Mas vejam bem o design dele, do carro, né? Lembra uma Lamborghini. Eu, como sou fanático por Lamborghini, né? Eu tenho... Pode ser uma viagem na minha cabeça, né? Mas vocês acham também, deixem aí nos comentários o que vocês acham. Mas pra mim ela foi inspirada em cima de uma Lamborghini. Vamos lá. A Lamborghini patrocina o filme, né? Pra aparecer no filme. Olha! Não, legal, já vi detalhe do barro nas rodas, né? Olha que maneiro.
muito legal. O jogo tem um gráfico muito louco. A primeira volta é uma volta de reconhecimento, né? Vamos ver assim, né? Ou de conhecimento. Quero dizer. Que loucura, velho. Eu vou indo, né? Tentar ir o melhor possível. Parece que por aqui tem um looping de volta. Ai, que vai, vai! Caiu. Vamos lá. Perdi velocidade. Foi. Mas o tempo tá acabando. Cara, por um segundo, cara. Por um segundo tava chegando ali, velho. Mas, pegando o esquema de volta, depois de tantos anos aí sem jogar... Tem que voltar a jogar o Batman, cara, mas tá brabo, meu tempo tá escasso mesmo, né? Vamos lá. Porque eu tô jogando e ao mesmo tempo eu tô gravando. Se fosse jogar só por jogar, já tinha zerado ele. Mas eu tô jogando e gravando. Eu jogo a partida ao vivo, assim, pra não ficar uma coisa meio robótica, né? Então, esse é o problema, né? Que aí eu preciso de muito tempo. Mas tá tranquilo. Agora mais ou menos já sei como é que tá o circuito, né? Como é que ele é. Vamos lá, hein? Vai dar pra passar. Ai, que Bartola! Esqueci de apertar o circo. São 10 segundos pra acabar. A gente não pode dar mole aqui. Ah, de novo? Não. Tem um esquema pra ir direto, cara. Tem um esquema. Agora já era, hein? Vai ser difícil. Já. Vamos lá. É pior que a primeira vez, né? Isso aí é complicado. Vamos lá, vamos tentar de novo. Eu acho legal esses DLCs aqui com os Batmóvel, né? Como vocês viram o primeiro Batmóvel lá do filme de 1989, bem bolado e tal. Só que, cara, cansa, né? É meio chato, vamos dizer assim. É legal ter, é uma onda ter, vamos dizer assim, né? Pra quem gosta de colecionar, é uma brincadeira a mais. Mas, eu prefiro as missões, tipo a do Jason Todd, a própria missão da Harley Quinn, né, que são missões paralelas, né, a da Gabatiguel. E vai ter agora, vai ter que liberar nesses próximos dias, né, tem até o final de setembro, para liberar a DLC do... a gente tem que defender ou salvar as pessoas lá, sei lá onde, lá na delegacia de polícia, né. A gente joga com o Batman, se não me engano, e com o Asa Noturna, o primeiro Robin. Aí eu vejo mais vantagem. A gente tem tempo pra passar. Nada como tranquilidade. Bom, galera, mais uma passei. Vou me despedindo de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma jogatina juntos aí, jogando Batman Arkham Knight. E logo logo trarei mais conteúdo pra vocês aí do Batman, as novas DLCs e tudo mais. Aquele abraço, valeu, fui!